A pastora evangélica Simea Meldrum foi agraciada pela Câmara Municipal do Recife com a Medalha de Mérito Olegária Mariano. A entrega da comenda ocorreu durante uma reunião solene que levou ao plenário da Casa Legislativa dezenas de familiares e amigos da homenageada. A honraria foi concedida por iniciativa da vereadora Michele Collins, que ressaltou o trabalho social desenvolvido pela líder religiosa na ajuda às famílias carentes no antigo lixão de Aguazinha, em Olinda. Essa Casa Legislativa, ela tem feito esse trabalho de reconhecer tantas pessoas, tantas personalidades, instituições que fazem um trabalho de relevância, não só aqui em Recife, mas que refletem em todo o estado de Pernambuco e no Brasil. E a pastora Simeia é uma dessas pessoas que colocou a sua vida à disposição. Ela é a primeira pastora do Nordeste, a primeira mulher que foi consagrada pastora, e ela se levantou como a voz de muitas pessoas que não tinham voz, que não tinham vez, principalmente crianças e adolescentes. Então hoje a gente está muito feliz de poder honrar, homenagear, né? Como eu sempre digo, a palavra de Deus diz honra quem honra. E hoje é o que foi feito nessa casa, honramos a vida dela, porque realmente o trabalho dela faz a diferença na vida de tantas pessoas. A solenidade foi presidida pelo vereador Ronaldo Lopes e contou com a exibição de vídeos, destacando a trajetória de vida e a dedicação da pastora. Um exemplo de dedicação à obra de Deus, um exemplo de abrir mão de si mesmo e por um interesse do próximo acima, de cuidar de quem mais precisa. Além do trabalho social iniciado em 1993 e das atividades pastorais na igreja, Simeia Meldrum é coordenadora do Movimento Nacional Mulheres de Visão, da ONG Visão Mundial. Na tribuna, ela expressou gratidão pelo reconhecimento, mas também salientou a responsabilidade que a homenagem confere. Quando você alcança uma casa como essa, aquilo que você faz vai impactar a cidade. Isso promove que outras pessoas sejam inspiradas, que a justiça e o direito venham acontecer para todos. Eu acho que a justiça e o direito sempre vence. E eu acredito muito que a fé nos leva a esse foco. A cerimônia também teve um momento de oração, conduzido pelo pastor Ian Meldrum, marido da homenageada, além de louvores entoados pelo cantor Jair Martins.